Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o ator Evan Aires do canal Costurar e Figurinar. Hoje eu trago para vocês mais um Recebidos Máximos Tecidos. Acompanhe o nosso vídeo até o final, porque teremos uma novidade incrível para quem já é inscrito aqui no nosso canal. E se você ainda não é inscrito, é só clicar em se inscrever e clicar no sininho para não perder nada o que acontece aqui no nosso canal. Bora lá ver o que tem nesta caixa dos recebidos máximos tecidos. Curiosos? Eu estou curioso. Ah, a máximos tecidos sempre com um capricho enorme. Olha aqui. Esse tecido eu fiz spoiler dele. É o tecido que no qual a Palmirinha Nofre entrou no site da Maximus Tecidos e escolheu com muito carinho. Eu fui lá na casa dela, como um vídeo anterior que eu mostrei para vocês. Aí, junto com ela, eu apresentei o site da Maximus Tecidos e ela escolheu esse tecido, que é um crepe Lorraine amarelo. Ela escolheu esse daqui tanto por causa da cor. E eu indiquei para ela esse tecido por causa da textura macia e sedosa dele. Não é uma seda, é um crepe. Mas ele tem um toque de seda maravilhoso. A Palmirinha Onofre, se vocês não sabem, ela adora as duas cores, que são o amarelo e o vermelho. Ela tá assim ansiosa com a confecção dessa camisa. Oh. Ah, olha que capricho. Essas essências da Maximus Tecidos, ela deixam as roupas sempre perfumadas e os tecidos então ficam sempre com aquele ar fresco. É uma delícia, não é? Isso aqui é muito útil e quando a gente fala em tecido, todo cuidado é pouco. E esse aqui é um cuidado especial para os tecidos. Ah, olha esse daqui. Esse daqui é para casar com este alfaiataria. Eu escolhi, no caso, esse tecido alfaiataria azul claro. Ele é mescla. É um tecido alfaiataria mescla azul claro. Para fazer um blazer com ele. E, claro, para confeccionar um blazer, não poderia ser diferente. Eu precisaria de um forro. Aí eu escolhi esse forro azul claro de poá. Porque eu gosto de forros. Desculpa, eu gosto de forros com detalhes. Eu não gosto de forro liso. Então esse azul celeste de poá eu achei maravilhoso e casa muito bem para o propósito que eu quero, que na verdade é fazer um blazer. Olha que bonito vai ficar. Dois tons de azuis maravilhosos. Vou separar eles aqui. Ah, agora sim. Eu escolhi esse daqui. Esse aqui é um viscolinho estampado com folhagens. Um viscolinho cru. Que no qual eu vou. Olha que lindo! Olha que folhagem maravilhosa! Eu vou fazer, ó, um fiozinho. Sempre sobra um fio, né? Qual ateliê que não tem fio, né? Eu escolhi esse tecido porque eu quero fazer uma jaqueta bomber com ele. Junto com este outro linho cru com elastano. Porque eu acho que eu vou fazer um mix. Eu vou fazer uma jaqueta bomber estampada com tecido liso. E com o que sobrar desse tecido aqui, eu creio que vai dar para sobrar para fazer uma bermuda. Então eu gosto de usar geralmente jaquetas aqui em São Paulo, meia estação, e uso elas com bermuda porque eu geralmente gosto de sair para passear. Então sempre tá aquele friozinho leve. Então uma jaqueta bomber é muito útil aqui em São Paulo. Então eu vou fazer uma jaqueta e uma bermudinha se der com o tecido.
Mas acredito que vai dar porque eu fiz as continhas, né? Ah, esse tecido aqui tem uma história legal. Eu escolhi ele para fazer um vestido para minha mamãe. Se vocês não sabem, não viu no vídeo anterior, eu recebi vários moldes plus size. Então, estão me pedindo bastante modelagem plus size. E esses moldes são todos da Marlene Mukai. Aqui mesmo pela Maximus Tecidos. Aí eu fiquei pensando, gente, o que que eu vou fazer plus size? E eu tenho um modelo plus size em casa. Quem é o modelo plus size? Minha mamãe. Minha mamãe escolheu esse tecido. E esse aqui é um crepe. Alfaiataria. Floral. Ele é azul royal com essas flores lindas aqui, que minha mãe amou. E ela tá louca para que eu faça logo o vestido dela. Você imagina como que é. A minha cliente mais exigente é a minha mãe. Agora eu vou separar todos os tecidos aqui na mesa para ficar melhor para vocês visualizarem, tá bom? Deixa eu retirar aqui. Agora para você que nos acompanha aqui no nosso canal e nos segue nas redes sociais, em todo o site da Maximus Tecidos temos um desconto de 5% na compra de tecidos. Então, basta apenas digitar no final da sua compra Evan Aires e Maximus 5. Vou repetir. Evan Aires e Maximus 5. Aí você terá um desconto de 5% em todas as suas compras em tecidos. Lembro que esse desconto vale apenas para tecidos. Mas já é uma grande ajuda, não é, galera? Eu amo desconto em vocês. Pronto, já estou ansioso para confeccionar tudo com esses tecidos. Então teremos vídeos da confecção da minha jaqueta bomber mais bermuda, o vestido da mamãe, camisa da Palmeirinha e meu blazer azul. Todos esses tecidos foram recebidos Maximus. Lembro que a Maximus Tecidos é a maior loja virtual de tecidos finos da internet. E agradeço a Maximus pela parceria de sempre. E um beijo grande para você, galera. Beijo, até mais. Tchau, tchau.